Olá, bom dia, meus anjos. Sejam bem-vindos a mais uma aula da Rita. Hoje trago-vos uma aula de... Braille! No final deste vídeo, vocês vão saber as letras do abecedário e os números de 1 a 9, incluindo o 0. Ora, comecemos. O Braille é uma espécie de jogo de matemática que parece muito complicado, mas depois, quando percebem as regras, até é simples e vão ver que até gostam. Isto é mesmo o que os nossos pais nos diziam quando nós éramos miúdos e não gostávamos nada de matemática. Yeah. Mas juro que é verdade. Juro. Como é que eu vos vou ensinar Braille? Perguntam vocês. Com uma caixa de ovos e com cápsulas de café. Ora, então vamos a isto. É importante saberem que o Braille é composto por células. Células é como se fossem caracteres, mas o Braille chama-se células. Cada célula de Braille é composta por 6 pontos. Pá, ok, eu sei que ficou tudo torto, mas isso agora também não interessa. Ora, portanto, a célula de Braille é composta por 6 pontos, sendo que este é o ponto 1, o ponto 2, o ponto 3, o ponto 4, o ponto 5, o ponto 6. Vou-vos ensinar as letras de A a J, e sabendo as letras de A a J, vocês conseguem saber todos os números e o abecedário inteiro. É importante dizer que de A a J, as primeiras 10 letras do abecedário, só usam estes primeiros 4 pontos da célula Braille, ou seja, o ponto 1, o ponto 2, o ponto 4 e o ponto 5. Vamos começar com o abecedário? Vamos! Aqui temos o A, aqui temos o B, aqui temos o C, aqui temos o D, aqui temos o E, F, G, H, I e J. Agora que já sabem as primeiras 10 letras do abecedário, do A ao J, eu digo-vos que as 10 seguintes, ou seja, do J ao T, são exatamente iguais às primeiras 10, mas acrescentando sempre um ponto, o ponto 3. Ou seja, se aqui teríamos o A, agora com o ponto 3 temos o K, e aqui temos o L, o M, o N, e por aí fora até ao T, igualzinho como foi até ao J. As restantes letras do alfabeto, do T para a frente, são iguais às 10 primeiras ou às 10 segundas, mas em vez de acrescentarmos apenas o ponto 3, acrescentamos também o ponto 6. Ou seja, tínhamos parado no T, ou seja, isto é o U, isto é o V, isto é o X, Y, Z. Ok, e agora os números? Os números são exatamente iguais às primeiras 10 letras do abecedário. Ou seja, temos o 1, que seria o A, temos o 2, que é o B, 3, que é o C, 4, que é o D, por aí fora, até contar até 9. Mas, Rita, então se os números de 1 a 9 e as 10 primeiras letras do abecedário são iguais, como é que nós distinguimos? Oh, eu digo. Para saberem que uma célula Braille está a indicar um número e não uma letra, por exemplo, que isto é um 1 e não um A, só temos que pôr uma célula de Braille antes do número a indicar que é um número, que é este, o símbolo de número. Ou seja, assim é um 1, assim é um A. Perceberam? É simples, não é? É tipo matemática. Mas pronto, eu vou deixar aqui uma tabelazinha para quem quiser ver resumido ou para quem quiser consultar mais tarde. E agora que terminámos a aula, é hora do teste! Ok, então eu escrevi uma frase. Já que vocês já sabem o abecedário todo, já sabem ler frases, já sabem ler palavras. Portanto, escrevi uma frase para vocês verem se conseguem decifrar. Ok? Aqui! Pronto, é assim. Se vocês conseguirem decifrar esta frase, estão ótimo, estão aptos para ler. Oh, literatura em Braille. Vocês estão impecáveis, licenciados em Braille. E pronto, meus anjos, até à próxima aula! Ah, sempre adorei giz e quadros e coisas. Olha, gostei mesmo muito desta aula da Rita, sim senhor. Experimentei o teste dela aí em casa, até porque é um desafio interessante, simples e muito divertido.
A verdade é que nós aqui em casa juntámos-nos todos para experimentar e é com enorme orgulho que tenho que vos dizer que tivemos todos negativa. Todos! Mas também nunca ninguém disse que nós éramos brilhantes. Aliás, digo-vos mais, da malta do CC houve muita gente que deu positivo, só que não foi no teste da Rita. Só que também é chato, pá, estou sempre a falar do Durão, não é?